Olá amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 Collection, edição número 59, que é a Ferrari 246P F1 de 1960 que Richard Ginter pilotou naquele ano. Indo ao fascículo, né? O começo aqui da edição falando sobre Richard Ginter, né? Um piloto que tinha muito conhecimento mecânico, né? Tanto que a Ferrari contratou ele para ser o piloto de desenvolvimento do primeiro carro de Fórmula 1 com motor traseiro, né? Seguindo a tendência que a Cooper lançou um ano antes na Fórmula 1 e que deu muito resultado, né? Que eles venceram aquele biênio 59-60 com Jack Brabham ao volante. Então a Ferrari vendo que das virtudes do carro com motor traseiro, né? Ela começou a desenvolver também a versão dela desenvolvida pelo norte-americano para as pistas a partir de então, né? Vendo momentos aqui, né? A Fórmula 1 que ainda tinha uma predominância de motores dianteiros, né? Mas que já estava passando por uma transformação, né? Nessa prova aqui, no Grande Prêmio de Modena, né? Uma Ferrari 156 F2, né, pilotada por Von Trips, né, Von Trips no volante desse carro aqui, né. Nessa foto menor aqui, o pódio das 24 horas de Le Mans 63, né, que teve como vencedores Richard Ginter com Lorenzo Bandini, né, pilotando uma Ferrari 250P, né, que é a foto do carro menor aqui, né. Mais momentos no qual corrida aqui, no Grande Prêmio de Modena, né, a Ferrari 156 F2, ainda o clássico com o motor dianteiro ainda, né? E no detalhe, uma pequena foto do norte-americano Richard Ginter, né? Bem como aqui no Grande Prêmio de Monte Carlo 1961 em Mônaco, né? Com o Phil Hill ao volante indicado aqui na legenda da foto, né? Observem atrás de Jack Brabham de Cooper perseguindo o piloto, né? Na foto central aqui de pôster, né? A foto da Ferrari eu esqueci o nome dela, com o nariz de tubarão, né? No caso aqui é o norte-americano Phil Hill, né? No campeonato de construtores, a Cooper Climax foi campeã com 48 de 58 pontos totais. A vice-campeã foi a Lotus Climax com 34 de 37 pontos totais. E em terceiro lugar ficou a Ferrari com 26 de 27 pontos totais, né? Mais detalhes aqui, né? Foto de cockpit aqui do Richard Ginter, né? E nessa foto menor aqui, no circuito de Zandvoort, né, na Holanda, né? Uma foto de corrida do norte-americano, né? Correndo pela Ferrari, Richard Ginter, né? Até a sua aposentadoria em 1967, correndo pela Ferrari foram 10 provas, com duas voltas mais rápidas e 4 vezes no pódio, né? E na carreira da Fórmula 1 do norte-americano, né, até a sua aposentadoria em 1967, ele estreou no Grande Prêmio de Mônaco de 1960 com uma Ferrari. Ao todo foram 52 provas disputadas, com uma vitória, 492 km na liderança, três vezes volta mais rápida e 14 vezes no pódio, né? Ele não foi campeão mundial e na sua carreira ele anotou 102 pontos de 107 totais, né? Nessa foto em detalhe aqui, o alto da carreira do Richard Ginter,
que foi dar a Honda e a Goodyear a primeira vitória na Fórmula 1, né? Foi um feito que o norte-americano conseguiu ao vencer o Grande Prêmio do México de 1965. E no detalhe aqui, Enzo Ferrari com quem que ele tá aqui na foto? Giancarlo Baghetti, né? Junto com Enzo Ferrari no detalhe aqui, né? E no campeonato de pilotos de 1960, o campeão foi Jack Brabham, correndo pela Cooper Climax com 43 pontos. O vice-campeão foi Bruce McLaren, correndo de Cooper Climax com 34 de 37 pontos. E em terceiro lugar ficou Stirling Moss, correndo de Lotus Climax com 19 pontos. Esse foi o campeonato de pilotos de 1960. Né? Uma foto no detalhe aqui no Grande Prêmio de Modena, né? O Richard Winter se preparando para a corrida, né? E no raio-x do carro, né? Notem o motor colocado na traseira, né? E bem como a parte mecânica que está bem mostrada nesse raio-x aqui, dando ênfase ao motor e aos pneus, né? Mas fala também sobre a caixa de câmbio, o chassi e a parte mecânica do carro, né? As especificações desse carro: ele tinha um motor V6 a 65 graus central traseiro, né, com 2.417 centímetros cúbicos, né, um 2.5, que davam 193 kW, 263 PS a 8.300 RPM, duplo comando de válvulas, duas válvulas por cilindro, carburadores Weber de corpo duplo, né, câmbio manual de 5 marchas, tanque de 150 litros, né, de combustível, 452 kg de peso. Essas são as especificações desse carro, né? E a próxima edição da Ferrari F1 Collection será a Ferrari F430 GTC Competizione, né, de 2009, que marca também uma nova fase na coleção, que eu vou explicar melhor na próxima edição, certo? Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Tá aí um carro que marca uma nova fase na Ferrari, né? A fase que ela se rende aos carros de motorização traseira, né? Mas essa mudança não se deu de uma vez. Eles fizeram um carro apenas, né? Que serviu para desenvolvimento, né? E com o norte-americano Richard Winter ao volante, né, enquanto os outros dois principais pilotos, né, o Wolfgang von Trips e Phil Hill, continuavam com a versão clássica do carro, com motor dianteiro, né. Foi um modelo muito, muito bem preparado, né, na parte da X, fez ele de maneira corretíssima, né. Chama atenção essa entrada de ar aqui para os carburadores, né? E a gente vê muita semelhança com a Cooper, né? Se colocar esse carro ao lado da Cooper, a gente vai ver que tem uma boa base daqueles carros ingleses nessa Ferrari com motor traseiro, né? Os detalhes impressionam bastante. É um carro que tem um destaque muito grande na coleção por causa disso, né? Por ser um divisor de águas, por assim dizer, né? Em que a Ferrari resolveu apostar num novo conceito que até então não era muito explorado na Fórmula 1, até o sucesso que a Cooper conseguiu, né? Gosto muito da parte do cockpit, né, com os detalhes que estão colocados aqui, e principalmente essa entrada de ar na traseira aqui. São dois pontos positivos nessa miniatura, né? Não tem nada que deixe a miniatura ruim, né? Só pontos positivos nessa perfeição que a Ixo conseguiu fazer, certo? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.